Pesig detém membro penitela IDA, tamba desconfia envolve e a crime burla gravado na falsificação documentos. E sexta semana, né, Pesig executa mandado Tribunal Distrital Lili, por halo detenção ba arguida ho inicial FSC, no dar membro penitela IDA, tamba desconfia envolve e a crime burla gravado na falsificação documentos. Arguida ne se detém durante horas e turno resin rua e a cela detenção Pesig e a Kaikoli, maloca apresenta ba Tribunal Distrital Lili, por ituir primeiro interrogatório. Na Pleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.